A Vila Vicentina do bairro Niterói, em Divinópolis, acolhe cerca de 80 idosos, que recebem aqui cuidados permanentes. Mas, segundo a prefeitura, vários problemas graves foram constatados no funcionamento da instituição. Nós encontramos problemas lá, como, por exemplo, diversos remédios vencidos. Nós estamos falando de uma quantidade muito alta de remédio que não poderia estar lá, até mesmo porque o número de remédio não condiz com o número de prescrições que deveriam ter. Então, alguns prontuários que precisam ter dos idosos que não tinham, questão de limpeza mesmo, de higiene, como xixi, balde, que não pode ter, defecação em piso, o número de funcionários menores do que tem que ter em relação ao cuidado do idoso. Representantes da Vila Vicentina foram convocados para uma reunião com a prefeitura, que apresentou uma lista com 17 problemas sanitários encontrados na instituição. A vigilância sanitária determinou a interdição do local e deu prazo para que as irregularidades sejam solucionadas. Nesse prazo de 7 dias, a vila entrou com um pedido de dilação do prazo e apresentando aí como que seria resolvido e sanado esses problemas mais urgentes. Com isso, uma comissão julgadora, que faz parte de uma equipe aqui de procurador da prefeitura, eles olham e, dando o parecer favorável, o município poderá fazer um TAC, que é esse termo de ajustamento realmente com a Vila Vicentina, para a gente poder estar junto com a Vila Vicentina sanando os problemas. Na vila, ninguém gravou entrevista. O Ministério Público, a Câmara Municipal e a Polícia Civil também acompanham a situação. De acordo com a Prefeitura, Divinópolis tem hoje cerca de 10 ILPIs, que são as instituições de longa permanência para idosos. A Vila Vicentina foi a terceira a receber esse trabalho de fiscalização do município, mas todas vão ser vistoriadas. O objetivo é garantir a segurança e o bem-estar das pessoas que são acolhidas nesses locais. Além da Vila Vicentina, um asilo particular foi interditado pela Prefeitura durante o trabalho de fiscalização. Isso é uma prerrogativa que não é um querer do município, é uma obrigação legal, uma lei federal. Estamos sendo cobrados, estamos sendo acompanhados pelo Ministério Público. Alguns funcionários da vila foram afastados pelas obras sociais Frederico Ozanam, que é a responsável pela instituição. Na porta do local foi colocado um aviso sobre a posse da nova diretoria. E enquanto os idosos continuam no local, a prefeitura diz que vai ajudar a encontrar uma solução para o caso. Eu tenho certeza que a história da Vila Vicentina com Divinópolis se confunda e, se a gente trabalhar junto, a gente consegue estabelecer realmente um cuidado de qualidade com os nossos idosos.